Noregado, sobre a arbitragem. A arbitragem marcou, Noregado. Marconi, me parece que ele está atrasando um pouco o jogo. Me parece que ele está torcendo. Não sabia que marcava o tempo, hein? Eu acho que é falta de policiamento. Capitão! Vai, juiz! Vai, juiz! Falta de policiamento, então. Então o negócio é problema, é falta de policiamento. Agora acaba de chegar a tropa de choque. O Exército Maria Aeronáutica. Sai da bola. Tem uma árbitro, tem uma irregularidade em campo. Um jogador de óculos. Nota! Foi para linha de fundo, vai bater Maurinho, Carnaval de óculos. Pode bater de pé, pode bater de mão, pode bater de cabeça, tudo é verdade. Fala, Teteu. Teteu emagreceu nesses últimos dois dias. Saiu o goleiro e defendeu. Fala, voltou com o nosso zagueiro que jogou no outro jogo. Jogou na mão do outro que jogou no outro jogo também. Jogou na mão do outro que jogou no outro jogo. Tanta cara de simpatia. Cara domina, levanta pro capitão. Capitão de boa. Pode bater. Opa! Voltou. Tirou os amigos de favorito, entregou para Maurinho Carnaval. Aí deu uma cabeça de mundo, não houve nada, foi uma agressão, opa, outra agressão, outra agressão. A bola continuou com a de mundo, não é nada. A levanta de mundo passou para o Teteu. Trocou, sai, favorito, vamos aí para Teteu, Teteu para favorito. Pegou, sai, jogou para favorito. Felipe, tranquilo, olha só o amigo de fato, combinou com tranquilidade, olhou, observou, olhou para Matheus, girou, jogou, tocou, a Flávio, Flávio domina, jogou na porta, girou, capitão, combinou com tranquilidade, deu passe, pegou para aquele menino ali que é amigo dele. Observou, lançou, na frente para Maurinho Carnaval, de boa, levou, saiu o goleiro com tranquilidade, já arremessou na frente. Jogou o capitão, o dominou o favorito, deu aquela famosa vitória, e leva tudo para fora que tem na frente. Quer que tocou para Edmundo? Edmundo tocou para Pedro Rafael, o animal, que tranquilidade, de boa. Dividiu o Edmundo com o favorito, favorito levou, favorito levou dois, favorito levou três. Perdeu um ponto, bem passado, então deu. Meu Deus do céu! Amigo de Antônio Primo, levou para Pedro Rafael. Aqui é o primeiro sabido. Seu menor, observou a direita do seu presidente. De quando ele voltou, jogada ensaiada. Só que faltou o ensaio. Alguém voltou no ensaio. Felipe, Filipinho, Favolinho, quebrou um, tocou no meio, tirou. Parei de mundo, parei de mundo. Amigo do capitão. Seu menor, amigo do capitão. Tentou, dominou, tranquilo, mano a mano. Ele pega o Rafael. Pega o Rafael, animal. Tá ali mesmo. Isso, filho. Alegado, comentário que eu tenho que falar. Fala, vamos observar. Vem cá, chama daquele lance ali. Não vai pra perder o Maurinho. Tirou pelo Rafael. Rafael, animal. Voltamos lá, voltou para o Toscano, que botou para o Pedro Rafael, voltou para aquele. Aqui de fora que vão trazer. O lateral não pode ser batido com as mãos. Tem que ser batido com as duas mãos. Ah, já tocou a bola com o amigo de Antônio Primo, dominou com tranquilidade, pegou o papel do capitão, tocou no capitão, acabou tocou com o amigo dele.
derruba Pedro Rafael e Bertone de Vila pra fora. Beba água! Mineral! Pra bater o vale Pedro Rafael. Atenção, senhoras e senhores, se você está com gonorreia, se está doente, se está passando mal, tome melhorão. Atenção, bola agora para o capitão tocou para o colega Antônio Pino, colega do capitão Pedro Rafael, do colega do capitão, o colega de Antônio Pino. Toma. 0-0. Anotem! Foi demais. Tempo e placada. Seis minutos do primeiro tempo. O time de azul tem zero. O time de vermelho também zero. Estamos no alongamento da partida. Bola pro amigo de Antônio Primo. Amigo dominou, observou, lançou de primeira. Agora pro amigo do capitão. Tocou pra cama, agora o animal. Vai até pro gol, atenção. Isso, ficou errado. Oh, aí. Lateral para a equipe de vermelho, bateu já, tocou no mundo 2, voltou, capitão Pacleber, salva o Bacinho, quem é que vai assinar? Pacete, bateu o Kleber! Observou, tocou para Maurinho, bom carnaval, perdeu,
tirou, tocou, recebeu, fora. Estamos a, já no tempo de acréscimo. 0-0, tirou o bandeira, opa, lateral, tirou bastante lateral. Teremos um comentário no intervalo do jogo de várias pessoas dando opinião sobre o jogo. O jogo está movimentado, atenção, salvou para o capitão, finalizou! Defendeu o Maranhãozinho! Salvou o Mineiro Gol, bateu o Pedro Rafael Quadro de novo, defendeu o Maranhãozinho! Acabou! Time de vermelho, 0! Time de azul, também 0! Vamos ao comentário da arquibancada. Temos aqui vários comentaristas. Eu quero pedir uma entrevista com algum atleta da equipe de azul. Seu time. Eu acho que a gente fez um bom trabalho em campo. Já conhece trazer resultado de futebol, é isso aí, né? O time de futebol não tem, mas já conhece trazer resultado. Beleza, tá dando essa coisa de pedra, só um saco, uma inteligência. Tem que jogar esperando com o jogo. É a mesma coisa, entendeu? É sempre.
Aí eu acho que é o... Agora, o Pedro Rafael. Pedro Rafael e Fabolin chocar é uma coisa normal, hein? Porque Fabolin, ele consegue sempre acertar um pé sem querer pra falar atenção. Só não vai no que houve, Fabolin! Na hora que o Fabolin desfeu, mano! Fabolin desfeu! Já bateu, tocou com o amigo de... Tocou com o amigo de Antônio Primo. Tirou o bateu, tocou com o Maurinho. Pedro Rafael, veja o mundo, cuidado aí, meu Deus, cuidado. Time de vermelho, céu!
quarto minuto, porque não tô vendo a casa ir pro brejo. O time de vermelho não reage. O time de vermelho não reage. Tomou agora. Dominou. Bateu. Rafael. Porra, abriu o olho, cadê o gol pra caralho? Tá de pico, porra! Rafael, vamos lá, velho. Pega a simpatia, saiu cansado, volta cansado. Atenção, saiu agora de novo, macete pra Favorinho. Vamos ali, entrou lá, entrou Cleber, simpatia. Tocou. Tocou para a separação, para o lateral, pega o Rafael. Tocou pro capitão do mundo, tirou o Sara. Tem o jogo, Sara, tranquilo. Dominou a bola, liberador do meio. Tirou, tocou pro capitão, invadiu. Tirou o Favolinho. Encosta, Rafa, encosta. Encosta, olha o pisão. Atenção, dominou pelo Rafael, a ignorância. Bateu! Valeu! Defendeu o Maranhão. Você viu alguma coisa, Olegário? Jogada normal. O jogador, ele tá com a síndrome de Neymar. É o Caio Caio. É o Fábio. Fábio. Nós temos que pesquisar essas coisas. Nesse Brasil acontece de tudo. Isso é fake news, Antônio. Fake news, não deu dinheiro nenhum pra ele. Atenção, dominou. Teteu, ali não sabe quem é que tá melhor. Teteu, o cara aí. Aí joga, chocolate, hein? Olha o animal. Dominou, Matheus. Tirou o chocolate. Chocolate, vai no gol. Boa, garoto. Boa. Vai virando aí! Vai, sobe! Dois para o azul! Para o time de vermelho, que continua prendendo a bola! Vamos assistir o tempo do lance, vamos conversar com a torcida organizada!